Vem cá, aqui da produção do Luciano Huck, o negócio lá do programa, né? É, que mesmo, irmão. Quer que pega, diga aí, tá precisando de alguma ajuda, de alguma coisa? Não, que esses programas que se ajuda a galera aí, tá ligado? Tô com um cara bom pra vocês ajudar e botar lá pra dar audiência, pô. Você não teve aqui, não? Com o negócio de seu tio, um negócio assim. Tem que ter história boa, sacou? A gente mesmo, às vezes, né? A pessoa tá com a dificuldade na vida, mas não é assim a história. O negócio é mais audiência do que ajudar. Não, pô, se liga, meu tio tem esse problema também, tá desempregado. Tá desempregado, ele é capenga, tá ligado? Primeiro que negócio de televisão, falar capenga já não é legal. Se ele tem uma deficiência física, ele tem um probleminha na perna pra ficar popular. Agora sim, já melhorou. E é dois problemas. Dois problemas já dá mais audiência, entendeu? A pessoa vai tendo problema, a audiência vai aumentando. É isso que eu tô querendo dizer, que ele tá precisando. Ele é precisado, entendeu? Ele é pobre, ele precisa da ajuda de você. Então vem cá, esse rapaz aí é da onde? Qual é o caso dele? Me explique melhor aí pra eu ver se esse negócio vai funcionar no Lata Velha, pra reformar uma casa, pra dar um botar pra ele dançar o Michael Jackson no palco. Como é que a gente vai fazer? Se liga, ele é pai de... Olha a história do cara, ele é pai de quatro filhos, ele vem de Pojuca, pô, vem de lá de Pojuca pra cá. Ele tá precisando, pô, ele precisa dessa ajuda, ele tem um Palio todo desgraçado. Dá pra andar, não dá pra rodar um Uber, tá ligado? Ele tá precisando de um carro pra trabalhar, então a gente pode tentar fazer o quê? Já que ele é capenga, bota ele em uma roupa legal, ele dança o Michael Jackson no palco, ele bate um pontinho com a perna só, entendeu? E a gente coloca ele no Lata Velha. É só o carro mesmo, o Lata Velha já resolve a vida dele. Mas aí que tá, eu acho que só o carro, no caso dele, não ia ajudar, entendeu? Eu acho que ele precisa de uma reforminha na casa também, que o negócio da internet dele é ruim, que fica sem internet direto. Ele arrasta, não consegue arrumar um emprego, ele arrasta. Já começou a ficar melhor, começou a ficar mais interessante, porque o cara é capenga, tem quatro filhos, é rasta, tá com carro fudido, não tem internet em casa pra mandar nem o vídeo, não é isso? Eu tô começando a gostar desse rapaz, viu? Ei, tem mais algum problema, não? Quatro filhos, o cachorro lá que fica jogando as traças lá, que não cuida do cachorro, um cachorrinho preto, feio, antigo, negocinho ruim. Falei com ele, rapaz, vê que você vai com esse cachorro aí, vende o cachorro pra ter um dinheiro. Não quer, né? Igual do cachorro mesmo, né? Me diga depois aí o nome do seu amigo aí, certo? O nome do cachorro, o nome dos quatro meninos. Ei, vai ser passagem, viu? Tem um problema todo só com ele. Olha, avisa a Luciana aí, ó. Fala, chame Luciano. Não é Luciano Huck, não. Luciano produtor, pô. Chame Luciano aí pra ajudar o rapaz. A gente vai trazer um cara aqui bom, capenga, arrasta, quatro filhos. Meu Deus, ele é o pacote da minoria. Só falta ser viado, vai ser maravilhoso. Rapaz, você falou esse negócio de trazer a família aí. Não traga os meninos dele, não, pô. Sabe por quê? Esse menino tem uns dois, que eu não gosto nem de falar, que é dois perturbadinhos, um negocinho. Deixa os meninos lá, pô. Traga o cachorro. E quem tiver da família dele, que eu não sei nem se tem mais ninguém. O nome do cachorro dele é Cláudio, o nome dele é Robson. Ele tá precisando, pô. Ajuda o cara. Gostei. Não é Luciano Huck que paga nada, é o patrocinador que paga pra poder fazer propaganda da própria marca, às custas da miséria do capenga, entendeu? Rasta no carro. Capenga rasta é maravilhoso, adorei. Menino, minha cara, tem um capenga rasta pro programa. O capenga... Deficiente físico falando que tem que falar. Olha, tá fechado, meu querido. Tá fechado aí, resolvido, então... Fale com o Robson, né? Robson. Fale com o Robson aí, então, que ele vem, aí vem ele, Cláudio. Cláudio tá precisando aí passear, então, né? A gente vai ver um veterinário pela Cláudio também, viu, Luciano? Anote aí, fechou. E aí, pivetão, achei que você não ia atender, velho. Se liga, eu descolhei aquele negócio de Luciano. Não, rapaz, deixa os meninos brigar, rapaz, me escute aqui, eu escolhi o negócio de Luciano Huck pra você lá, dia 25. Vai dar tudo certo, aí se liga, você precisa arrumar mais dois meninos, você já tem dois filhos, arruma mais dois. Arruma o cachorro também, coloca um rasta, tem que colocar um rasta e tem que vir mancando da perna. Vai dar tudo certo, se liga, seu nome agora é Robson, velho, você não esquecer também. Não, fique de boa, precisa agradecer, não, pô, não esqueça do seu irmão, né, velho, seu irmão tá precisando de uma graninha também, não esqueça que seu irmão, não.